Certo? Tudo bem? Tudo bem? Tudo. Tudo bem. Então, boa tarde a todos. Boa tarde. É, todos conseguem me ouvir perfeitamente. Bem-vindo aos participantes. A mesa também, muito boa tarde. E aos participantes, os inscritos. Eu gostaria que eles colocassem no chat o nome completo e a instituição. E se for do programa de pós-graduação, pode colocar também, certo? Então, mais uma vez, boa tarde a todos. Eu sou Laiane, aluna do programa de pós-graduação em letras da UFMA e serei uma das mediadoras desta palestra. Sejam todos bem-vindos ao primeiro ciclo de palestras sobre linguística, o primeiro CIPLIN, evento organizado tanto pelo programa de pós-graduação em letras de São Luís, quanto pelo programa de pós-graduação em letras do campus de Bacabal, PGLB. Da Universidade Federal do Maranhão. E esse evento ele está sendo realizado no mês de novembro e dezembro do corrente ano. Assim como eu, que serei uma das mediadoras, eu também terei como mediador o meu amigo Gabriel, para quem eu passo a palavra agora. Muito boa tarde a todos e todas. Eu sou Gabriel, também sou aluno do programa de pós-graduação em letras de São Luís, e também serei um dos mediadores juntamente com a Laiane. O CIPLIN tem como objetivo promover palestras na área de linguística e com um público-alvo, além dos alunos do programa de pós-graduação, também graduandos em letras e alunos de outras instituições que tenham como interesse letras, linguísticas, e enfim. Eu cumprimento também a nossa palestrante, a professora doutora Maria do Socorro Aragão, e também a nossa representante docente, a professora doutora Ana Lúcia Rocha Silveira, que é professora do Departamento de Letras e também do Programa de Pós-Graduação em Letras, da UFM. Eu passo a palavra a ela. Boa tarde, professora. Boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui contribuindo com este evento e serei uma das mediadoras. Eu sou a professora Ana Lúcia, como já foi anunciado, trabalho no Departamento de Letras e no Programa de Pós-Graduação em Letras. E é um grande prazer estar aqui e, sobretudo, para rever a minha querida e tão admirável professora Socorro Aragão. Obrigada. De quem tive o prazer de ser aluna tanto no mestrado como no doutorado e assisti-la em outros eventos, sempre admirando a magnitude dos seus conhecimentos nas variações linguísticas, na dialetologia. E hoje nós teremos esse grande prazer de ouvi-la, com a sua fala, que muito nos alegra estar no nosso meio. E eu gostaria de ler a biodata da minha querida professora, Maria do Socorro Aragão, possui graduação em Letras Anglo-Germânicas, pela Universidade Regional do Nordeste, mestrado em Linguística pela Universidade de São Paulo, doutorado em Linguística pela Universidade de São Paulo e pós-doutorado na Universidade de Paris, Sorbonne Nouvelle, na Universidade Complutense de Madrid, na Central Connection State University nos Estados Unidos, e atualmente ela é professora visitante titular da UFC Federal do Ceará, professora voluntária titular da Federal da Bahia, tem experiência nas áreas de linguística e literatura, com ênfase na sociolinguística, dialetologia e geolinguística, atuando principalmente nos seguintes temas: dialetologia, atlas linguísticos, falares regionais, fonética e fonologia, língua portuguesa e literatura regional. Grande prazer, professora. Seja bem-vinda a este evento. Muito obrigada, professora. O prazer é meu.
Eu quero desde já parabenizar vocês pelo esse evento, né? E agradecer pelo convite. É sempre um prazer, sempre uma honra. Eu sou muito ligada ao pessoal da Universidade Federal do Maranhão. Como a professora falou, já dei cursos lá. Sou muito amiga da professora Conceição, do professor Mendes. Tenho grandes amigos aí no Maranhão. Então, é um prazer muito grande estar aqui com vocês. Eu não me negaria jamais de fazer essa apresentação para vocês. Então, prazer muito grande. Obrigada, Laiane, a Gabriel e a todos vocês que vão cooperar nessa minha fala hoje à tarde. Nós que agradecemos, professora, tanto a senhora quanto a professora Ana Lúcia, por se dispor a também ser membro desta mesa. Antes de iniciarmos a nossa palestra, eu tenho alguns informes justamente para agilizar o nosso serviço, o nosso trabalho. Certo, o primeiro informe diz respeito que ao final da palestra vamos disponibilizar a frequência. Então, é de extrema importância que todos assinem para poder ter direito ao certificado. Há dúvidas, perguntas, comentários e, por que não, elogios, nós vamos colocar no chat, vocês podem colocar no chat, que a qualquer momento nós vamos exibir e repassar para a professora. Gostaria também de agradecer aos intérpretes em Libras, a Laís e a Josiane, porque sem eles também nós não poderíamos ter tantos inscritos, ter essa acessibilidade em Libras. Então, aqui meus agradecimentos. Antes de iniciarmos, gostaria mais uma vez de agradecer a todos aqui presentes e passo a palavra agora para a professora, doutora Socorro Aragão, que ministrará a palestra intitulada Fraseologia como Marca do Léxico Regional Popular. Professora, Se você passar aquele sumário que eu mandei para você no slide, é bom para a pessoa já saber o que é que eu vou falar. Certo. Né? Vou começar a projetar agora. Posso projetar? Pode. O sumário. Então, eu vou fazer uma pequena introdução, depois eu vou falar alguma coisa sobre lexologia, fraseologia, as conceituações, as unidades de estudo da fraseologia. Pode ir passando, querida. Lexicultura e lexicultura. Depois vai analisar o corpus. Então, vou ver os autores José Américo de Almeida, da Paraíba, José Lins do Rego, Ariano Suassuna, também da Paraíba, Raquel de Queiroz e Patativa do Assaré, do Ceará. Pode ir passando. Domingos Vieira Filho, aí do Maranhão, Graciliano Ramos. Depois farei considerações finais e as referências. Bom, então, pode parar os slides? Não, depois aí vai ser os exemplos depois, viu, Laiane? Agora você pode parar os slides, porque agora eu vou começar a falar. Pode retirar os slides agora. Bom, eu vou começar a minha fala com uma frase de Amadeu Amaral, que eu acho muito importante nesse contexto. Diz ele assim: as fórmulas coletivas e tradicionais refletem maravilhosamente a mentalidade de um povo, sua história, seus costumes, crenças, estados afetivos, tendências gerais, aos olhos de quem saiba vê-las e utilizá-las como instrumentos de indagações superiores. Então, essa citação do Amadeu Amaral é muito interessante e tem muito a ver com o que eu vou falar aqui. Então, vou começar. Esse trabalho é um dos resultados da linha de pesquisa Falares Regionais Populares no Nordeste Brasileiro, que tem por objetivo fazer análises linguísticas sobre os enfoques dialetológicos, sócio e etnolinguísticos da linguagem de autores regionais nordestinos, como José Américo de Almeida, José Lins do Rego, Patativa do Assaré, Oliveira de Paiva, Raquel de Queiroz, Ariano Suassuna,
Domingos Vieira Filho e Graciliano Ramos. Esses são os que a gente já está trabalhando nesse momento. Mas ainda temos outros que nós vamos também trabalhar. Ao se estudar o problema da fraseologia, deve-se delimitar os diferentes aspectos em que ela pode ser estudada. Uma vez que, dependendo do enfoque que se queira dar, temos que falar de uma fraseologia da língua geral ou língua comum, de uma fraseologia especializada, que deve ser separada da paremiologia, que estuda especificamente os provérbios. Essas obras são riquíssimas para análise do ponto de vista da sociolinguística, dialetologia e etnolinguística, ciências que estudam as relações entre a língua, a região e a sociedade, suas inter-relações e o papel que cada um exerce sobre a outra, determinando os níveis ou registros de fala, que vão desde o nível mais informal da modalidade falada ao mais formal da modalidade escrita, que é o literário, correlacionando-os com o nível sociocultural de seus usuários. A integração dessas ciências, a sociolinguística, a etnolinguística e a dialetologia, é que nos permite analisar a linguagem dos autores, vendo-os os aspectos erudito, popular e regional. Ao se estudar o problema da fraseologia, quando vocês quiserem que eu dê alguma parada, vocês podem dizer, porque eu vou parando e vou devagarinho, porque eu falo muito rápido, vou tentar ir devagar. Ao se estudar o problema da fraseologia, deve-se delimitar os diferentes aspectos em que ela pode ser estudada, uma vez que, dependendo do enfoque que se quer dar, temos que falar de uma fraseologia da língua geral ou língua comum e de uma fraseologia especializada, que deve ser para separadas da paremiologia, que estuda especificamente os provérbios. Né? Então, inicialmente, faremos uma revisão dos conceitos e campos de ação da fraseologia a partir da visão de alguns autores que variam na terminologia ou fraseologia, frases feitas, locuções, expressões idiomáticas ou ainda como lexias complexas e textuais no dizer de Bernard Potier. Neste trabalho, estudaremos a fraseologia da língua geral em autores regionais nordestinos numa forma de delimitar tais frases ou expressões como marcas de falar regional nordestino. Utilizaremos, então, como corpus aqueles autores que eu já me referi. Vejamos algumas conceituações de lexicologia e fraseologia. A fraseologia faz parte das ciências da linguagem e, mais especificamente, da lexicologia, que é o ramo da linguística que trabalha com o léxico. Para Cosério, a lexicologia é o ramo da linguística que estuda a estrutura do vocabulário da língua, sua composição, variedade, origem, mudanças históricas e adaptação às condições sociais da comunidade respectiva. Na lexicologia clássica, se parte da palavra como unidade natural das línguas naturais. Modernamente, essa disciplina estuda a estrutura interna dos vocábulos, por exemplo, análise componencial, suas regras de subcategorização e de inserção no marco oracional e suas modalidades morfológicas a partir das entidades subjacentes, como os lexemas. Deixo a citação de Cosério. Para Henrique, lexicologia, cito, é uma disciplina que estuda o léxico e a sua organização a partir de pontos de vista diversos. Cada palavra remete a particularidades diversas relacionadas ao período histórico ou à região geográfica em que ocorre, à sua realização fonética, aos morfemas que o compõem, à sua distribuição sintagmática, ao seu uso social e cultural, político e institucional. Desse modo, cabe à lexicologia dizer cientificamente, em seus variados níveis, o que diz o léxico, ou seja, a sua significação. Ao lexicólogo especialista da área, incumbe levar a termo essa tarefa tão complexa sobre uma ou mais línguas. Fecho a aspa de Henrique. O objeto de estudo da lexicologia é o léxico no seu mais amplo sentido, incluindo aí os neologismos, os arcaísmos e, naturalmente, as unidades fraseológicas. Para Biedermann, léxico é um vasto universo de limites imprecisos e indefinidos. Abrange todo o universo conceptual dessa língua. O sistema léxico é a somatória de toda a experiência acumulada de uma sociedade e do acervo de sua cultura através do tempo. O estudo da fraseologia está, assim, inserido na lexicologia, podendo também ser inserido nos campos da lexicografia e da terminologia, nos casos das obras lexicográficas e da fraseologia especializada. A conceituação de fraseologia não tem tido muito um consenso
entre os estudiosos do assunto, já que há diferentes aspectos a serem levados em consideração nesse sentido. Há, inclusive, uma discussão contra a amplitude da fraseologia em relação à lexicologia. Corpus Pastor diz o seguinte: considera que a fraseologia é uma disciplina da lexicologia, modificando sua opinião a partir dos estudos desenvolvidos, ao que contrapôs, desde logo, Ruiz Gurilho, que considera a fraseologia uma disciplina com o mesmo status da lexicologia. Então, já há essas divergências entre os autores. Um acha que ela é parte da lexicologia, ou não, que ela tem o mesmo status da lexicologia. Aparecida Barbosa, ao estabelecer a configuração conceitual da fraseologia, reforça o caráter da lexicalização, integração semântica e sintática. Em suas palavras, diz ela, a fraseologia é um dos ramos das ciências da palavra que tem por objeto de estudo as unidades lexicais constituídas de dois ou mais vocábulos ou de sintagmas e de frases com grau variável de lexicalização, ou seja, com diferentes tipos e graus diversos de integração semântica e sintática de seus constituintes. Fraseologia significa ainda o conjunto de frasemas de um universo do discurso. O tema fraseologia refere-se, pois, a dois conceitos diferentes, embora complementares. Segundo Milada Maia, a citação, encontramos três acepções acerca do termo fraseologia no dicionário da Real Academia. Segundo ele, a fraseologia é, um, conjunto de modos de expressões peculiares de uma língua, grupo, época, atividade ou indivíduo. Dois, conjunto de expressões intricadas, pretensiosas e falaces, às vezes palavreado. Três, conjunto de frases feitas, locuções figuradas, metáforas e comparações fixas, modismos e refrãos existentes numa língua, no uso individual ou na língua de algum grupo. Fecha a citação. Vejamos as unidades da fraseologia, do estudo da fraseologia. Desde os primeiros estudos da linguística estrutural, a partir de Saussure, tem-se conceituações de unidades de estudo fraseológico que, de modo geral, se complementam. Alguns autores variam para o outro, mas, de modo geral, eles se complementam. Contudo, há uma grande variação na terminologia denominativa das unidades fraseológicas. Para Montoro de Larco, podemos chamá-las unidades fraseológicas, expressão pluriverbal, unidade pluriverbal, lexicalizada, expressão fixa, fraseologismo. Vejamos o que nos diz Saussure a respeito das unidades fraseológicas. Para ele, elas são sintagmas compostos por duas ou mais unidades consecutivas que estabelecem um encadeamento de caráter linear. Os sintagmas podem corresponder a palavras e grupos de palavras, unidades complexas de toda dimensão e de toda espécie, como as palavras compostas, derivadas, membros de frases e frases inteiras. Fecho a aspa. Bernard Pottier, ao definir os diferentes tipos de lexia, coloca entre elas as lexias simples, as lexias complexas e as textuais, onde se inserem as unidades fraseológicas, pois se caracterizam por ter seu significado derivado do conjunto e não de cada um dos elementos que a compõem, e também por ter um elevado grau de lexicalização. Já Corpus Pastor dá a sua visão do que seja uma unidade fraseológica, mostrando que ela é caracterizada pela frequência de uso e institucionalização. Vejamos o que ele diz. As unidades fraseológicas, objeto da fraseologia, são unidades léxicas formadas por mais de duas palavras gráficas em seu limite inferior, cujo limite superior se situa no nível da oração composta. Tais unidades se caracterizam por sua alta frequência de uso e da coaparição de seus elementos integrantes, por sua institucionalização, entendida em termos de fixação e especialização semântica, por sua idiomaticidade e variação potencial, assim como o grau no qual se dão todos esses aspectos dos distintos tipos. A definição de Ortiz Alvarez acrescenta à fraseologia o caráter tradicional e da relação com a cultura de um povo. Vai dizer isso. Os fraseologismos, também chamados de unidades fraseológicas, constituem o objeto de pesquisa da fraseologia.
São fórmulas coletivas tradicionais que refletem a mentalidade de um povo, sua história, seus costumes, crenças e estados afetivos, aos olhos de quem saiba reconhecê-las, a investigar a visão de mundo que refletem. Assim, no correr dos séculos, essas formas foram plasmadas em um vasto número de expressões, muitas vezes caracterizadas como populares, que seriam portadores das vivências de uma ou mais gerações aplicadas no cotidiano. Mário Vilela relaciona a fraseologia à oralidade e à expressividade da linguagem. Diz ele, as fraseologias são a marca da linguagem, da proximidade, da oralidade, da expressividade, da desconstrução, da horizontalidade discursiva e pragmática. Vejamos agora alguns conceitos sobre lexicultura e lexicultura. Né? Ao estudar a língua, os contextos socioculturais em que ela ocorre são elementos básicos e muitas vezes determinantes de suas variações, explicando e justificando fatos que apenas linguisticamente seriam difíceis ou até impossíveis de serem determinados. Por no dizer de Barbosa, língua, sociedade e cultura são indissociáveis, interagem continuamente, constituem, na verdade, um único processo complexo. Fecha aspas. No caso específico do léxico, essa afirmação é ainda mais verdadeira, pois toda a visão de mundo, a ideologia, os sistemas de valores e as práticas socioculturais das comunidades humanas são refletidas em seu léxico. Para se aprender, compreender, descrever e explicar a visão de mundo de um grupo sociolinguístico cultural ou de um grupo de especialistas ou profissionais, o objeto de estudo principal são as unidades lexicais e suas relações em contextos. A palavra é o fenômeno ideológico por excelência. Todo ato ou todo objeto ideológico é sempre acompanhado, comentado, analisado, glossado por discurso na medida em que a ligação que une linguagem e pensamento é uma ligação de unicidade. O léxico, enquanto descrição de uma cultura, está no seio mesmo da sociedade. Reflete a ideologia dominante, mas também as lutas, as tendências dessa sociedade. Para Correia, o léxico de uma língua é caracterizado como, cito, o conjunto virtual de todas as palavras de uma língua, isto é, o conjunto de todas as palavras da língua, as neológicas e as que caíram em desuso, as atestadas e aquelas que são possíveis, tendo em conta as regras e os processos de construção das palavras. O léxico inclui ainda os elementos que usamos para construir novas palavras, prefixos, sufixos, radicais, simples ou complexos. Seja a citação. O que confirma Oliveira ao defini-lo? O léxico de uma língua é constituído por um conjunto de vocábulos que representa o patrimônio sociocultural de uma comunidade. Em vista disso, podemos considerar o léxico como testemunha da própria história dessa comunidade, assim como todas as normas sociais que regem. Todo o sistema léxico representa o resultado das experiências acumuladas de uma sociedade e de uma cultura através dos tempos. Ferraz afirma ainda, as relações entre léxico e cultura, léxico e sociedade, são indubitavelmente muito fortes, considerando-se que o léxico, com seu estatuto semiótico, é o elemento da língua de maior efeito extralinguístico por se reportar, em grande parte do seu conjunto, a um mundo referencial, físico, cultural, social e psicológico em que se situa o homem. Fecho aspas. Se a definição de cultura tradicionalmente é feita a partir da clássica distinção entre cultura erudita e cultura popular, porém concordamos com Ferreira, que não faz essa distinção quando diz cultura é o complexo de padrões de comportamento, das crenças, das instituições e de outros valores espirituais e materiais transmitidos coletivamente e característicos de uma sociedade. Cultura são os modos de viver, sentir e fazer, costumes, crenças, visão do mundo de uma sociedade. Enquanto que, para Conselho, as palavras são formas de cultura que acompanham na sua difusão os conceitos e objetivos citados, diz ele também que a relação entre linguagem e cultura se dá em três sentidos diferentes. Vejamos.
A linguagem é uma forma primária de cultura do espírito criador do homem. 2. A linguagem reflete a cultura não linguística, é a atualidade da cultura, manifesta os saberes, as ideias, as crenças acerca da realidade conhecida, das realidades sociais e da própria linguagem enquanto parte dessa realidade. 3. A linguagem não é só competência linguística, mas é competência extralinguística, conhecimento do mundo, saberes, ideias e crenças acerca das coisas. Fecha aspas de Carlos Cosério. Neste caso, a língua é adquirida por um processo de transmissão cultural. Essa definição está ligada ao fato de que os grupos têm línguas diferentes porque têm visões de mundo diferentes. A língua, neste caso, reflete a cultura. Cultura vista como conhecimento socialmente adquirido. Definida a nova área de estudo que relaciona lexicultura, chamada lexicultura, diz Barbosa. Entre outros aspectos, a lexicultura mostrou-nos a singularidade e a diversidade dos lugares onde a cultura pode ser encontrada em uma língua. Pois sabemos que o léxico é o nível de descrição linguística mais diretamente ligado à realidade extralinguística. A partir dessa composição, o conceito de lexicultura privilegia as consubstancialidade do léxico e da cultura e designa o valor que as palavras adquirem pelo uso que faz delas. Fecho aspas. Já Galisson, definindo lexicultura, diz que ela é a cultura depositada em certas palavras ditas culturais que convém rever, explicitar e interpretar. A demarche consiste em pôr em dia os sítios culturais, as expressões imagéticas, as palavras valizes, as palavras que têm marcas culturais, os palimpsestos, verbos culturais, as palavras de situação, os nomes de marcas, os provérbios, os ditados, as palavras ocultas, circunscreve-se nos lugares ou no xixamento. Então, essa parte teórica de nosso trabalho. Então, agora nós vamos ver o que nós vamos falar sobre o corpus que nós analisamos. Nosso corpus é constituído de fraseologias de 5 autores nordestinos que representam sua visão de mundo e marcam a cultura nordestina presente nesta fraseologia. Como representante da literatura regional paraibana, José Américo de Almeida, escritor e político que se preocupou com a sociedade e cultura paraibanas, especialmente ao escrever sobre o problema da seca nordestina. Juscelino Rego, que em suas obras escreveu os costumes e tradições de sua terra e de sua gente, dando ênfase à natureza em detrimento do homem. E Ariano Suassuna, por sua riqueza vocabular, regional, popular, não só da Paraíba, mas de todo o Nordeste. Como representantes da literatura cearense, escolhemos Raquel de Queiroz, que no conjunto de suas obras marca a linguagem regional popular no Nordeste, fazendo uma verdadeira descrição do sertão cearense e Patativa da Saré, num artístico pseudônimo de Antônio Gonçalves da Silva, um dos mais importantes representantes da cultura popular nordestina. Por fim, como representante do Maranhão, temos Domingos Vieira Filho, com trabalho da maior importância sobre a linguagem popular do Maranhão. E acrescentei ainda hoje, então é uma a mais, é Graciliano Ramos, que representa, é o representante maior da língua e cultura de Alagoas. A temática, a estrutura literária, a linguagem das obras desses autores caracterizam com rara precisão o nosso povo, seu falar, costumes, crenças e tradições e seu modo de ser, viver, pensar e agir dentro do seu universo sociolinguístico cultural. Então, agora vamos ver os exemplos que estão nos slides. Pode passar os slides sobre o Zé Américo de Almeida. José Américo de Almeida, né? Então, ele dá essa fraseologia assim. Andar com a pele de Ceará nos olhos. O que é isso? Não perceber as coisas, que é conivente, fazer de conta que não vê as coisas. Aí vem um exemplo dele. Faz e acontece, e quando acaba, não tem um tiquinho de sentimento. Anda com a pele de Ceará nos olhos. Pode ir passando. Aí, de América ainda, bater passarinha. Não se incomodar. Nem me batia passarinha e aguentei o rojão. Foi um teitei como ninguém não imagina. Andar com a mosca na orelha.
está suspeitando de alguma coisa. Papai anda com a moça na orelha, é capaz de fazer uma das dele. Dá de mamar enxada. Eu acho essa fraseologia do Zé Américo muito interessante. Apoiar-se no carro da enxada. É uma atitude própria do enxadeiro no eito, dando suas paradas em meio à sua labuta, enquanto, no relaxamento necessário, conversa, fuma ou cisma, o que parece, nos olhos do patrão rigoroso, um desperdício de tempo. Mambeiro só vive dando de mamar a enxada. Isso é o patrão dizendo para o enxadeiro. Andar de capas encoradas, disfarçado, dissimulado, mascarado. A gente que anda de capas encoradas, quando menos se pensa, bota as mangas de fora. Meter-se a rabequista, indivíduo saliente, intrometido. Ela não dança com bangala fumenga daqui. Foi bom que ele é metido a rabequista. Bom, agora vejamos alguns exemplos de selinhos do Rio, né? Botar a canga, dominar, submeter, escravizar. É verdade que o senhor de engenho nunca me botou canga. Vivo nesta casa como se fosse dono. Essa também eu gosto muito. Estar de novilho, estar com amante jovem. A velha está de novilho. Então, a pessoa, a mulher idosa, que tem um namorado jovem, então é estar de novilho. Fazer-se na faca. Empunhar, agredir com arma e brigar com faca. Ali se fez na faca, espalhou a feira. Meter-se a besta, tornar-se atrevido, fazer-se de importante, provocar, insultar. O cabo ficou para um canto de bofe de fora e um soldado que se meter a besta não ficou para contar a história. Novilho de chifre apontado. Rapaz novo, essa história de Aparício, tudo que é novilho de chifre apontado. Nesta sessão só cuida de cangaço. Então, o jovem novo é novilho de chifre apontado. Ser duro de roer, redução na expressão osso duro de roer. A situação ou coisa difícil, solução. Pessoa de trato difícil. Está aí o seu alvo do Amora, custa pagar. É duro de roer, mas gosto daquele homem. Ariano Suassuna. Abraço de cobra. Abraço de pessoa falsa que nos quer bem. Cancão Geraldo não presta atenção a nada. Dona Lúcia, ajeita isso com um daqueles abraços de cobra. Cantar besteira e bendito. Contar repentes com temas cotidianos, religiosos e temas de sofrimento. A única coisa que Joaquim Simão faz é tocar viola e cantar besteira e bendito. Ficar logo aceitada, pessoa que se torna brava, desaforada. Mas minha filha me diga se eu posso. Ela fica logo aceitada. Isso aqui é uma freipa de mulher escorropichada. Este homem tem visgo. Homem atraente e conquistador de mulheres. Pois esta é de Simão, com pobreza e tudo. Esse homem tem visto, senhor Aderaldo. Espiar, essa aqui é outra também. Espiar a maçaranduba do tempo. Olhar a árvore maçaranduba para ver se está crescendo no tempo certo. Acordei ainda agora, tomei um cafezinho, fiquei por ali vendo uma coisa ou outra, espiando a maçaranduba do tempo. Praga de rapariga salará. Praga, uma maldição proferida por uma prostituta loura. Para mim, isso foi praga de rapariga salará, ou então foi ele que pisou no racho de algum. Passou um pouquinho aí. Suba um pouquinho aí. Então, se sente agora de Raquel. Botar de banda, acabar com. Ei, minha comadre, botou o luxo de banda. Chupar a fruta e atirar fora o cagaço. Aproveitar-se de alguém. Nem amor de verdade lhe daria. Aquilo era como disse a amiguinha dele. Só quer mesmo chupar a fruta e atirar fora o bagaço. Pau de virar tripa. Pessoa alta e magra. Logo quem fala esse pau de virar tripa. Serrani afirma que Leonardo Mota inclui a expressão como a forma pau de enrolar tripa. O rol dos apelidos sertanejos e consideram em nome de pitombeta. Almoçar alto e jantar libelo. Ser extremamente empenhada no seu ofício, em particular a militância jurídica. É o seu doutor, promotor de... Falta subir uma coisinha só. Passou outra. Bom, beber soro azedo, mas arrotar coalhada com açúcar branco. Disse pessoa que conta vantagens sobre qualquer atividade, mas que, na verdade, não tem nada de especial, nem de poder. Sinhazinha, me desculpe, mas esses seus primos pensam que são de raça de fidalgo. Dos que bebe soro azedo, mas arrota coalhada com açúcar branco. Vamos lá. A velha de Libra, acolher regiamente. Aquilo é uma doida, uma vagabunda. Danou-se para vir para o Ceará, porque ouviu dizer que estavam tratando retirante a velha de Libra.
Patativa da Saré. Bolo de fim de feira, que é insignificante, sem valor. Estão pensando que voto é bolo de fim de feira? A expressão não está registrada mesmo em dicionários regionais. Botar curto, fiscalizar. Mamãe, a senhora bota bem curto naquele louro. Expressão semelhante a manter as rédeas curtas, registrada nos dicionários regionais nordestinos. Comprar cartilha para outro ler. Isso é ótimo. Ser enganado, traído. Só porque meu casamento foi triste e foi azalado, foi mesmo que eu ter comprado cartilha para outro ler. Expressão semelhante a fazer a barba de alguém registrada em dicionários regionais do Ceará. Domingos Vieira Filho. Olha, infelizmente eu não tinha as obras de Domingos aqui para dar os exemplos dele, mas tem as expressões que eu já tinha em outro trabalho. Ariri de festa, o que é? Pessoa que não perde uma festa, desde o bailarico de vitrola ao baile no clube de primeira. Banda de esteira, Amásia, Comborsa. 2 de fevereiro, corso chifrudo. Vamos lá. Jasmim de cachorro, excremento de cachorro a que o povo atribui qualidades terapêuticas. Graciliano Ramos. Amanhecer em azeites. Acordar pela manhã irritado, ranzinza, muito aborrecido, mal-humorado. Sim, a Vitória tinha amanhecido nos seus azeites. Bater castanhola com os dedos. Produzir um som semelhante das castanholas mediante a fricção. Desculpe, aqui eu estou procurando aqui o exemplo. A fricção forte das pontas dos dedos médio e polegar num gesto comumente usado no Nordeste para sular o cão. Neste momento, Fabiana andava no copiar, batendo castanhola com os dedos. Comer tocinho com mais cabelo. Tem enfrentado e vencido desgraça maior do que aquela que estava vivendo. Tenho comido tocinho com mais cabelo, declarou Fabiano, desafiando o céu, os espinhos e os urubus. Curar no rastro. Fazer sarar a ferida do animal à distância por meio de rezas e orações realizadas ao se colocar ramos de folhas cruzados sobre as pegadas deixadas por ele no percorrido. Fabiano curou no rastro a bicheira da novilha raposa. Queimar o assento do chão. Abrasando as nádegas, a bunda no chão de tão quente por conta da incidência do sol escaldante sobre ele. Assemelhava-se ao fogo. Sim, a Vitória queimando o assento no chão, as mãos cruzadas segurando os joelhos ossudos. Saber onde tem as ventas. Ser experiente, saber das coisas. Fosse perguntar ao seu Tomás da Bolandeira, que lia livros e sabia onde tinha as ventas. Ter boa ponta de língua, ser conversadeira, saber conversar. Apesar de ter boa ponta de língua, sentia um aperto na garganta e não poderia explicar-se. Bom, então, com isso, eu termino os exemplos e faço algumas considerações finais para depois vocês podem ver. Ao trabalharmos com a linguagem regional popular do Nordeste do Brasil, especialmente nos estados da Paraíba, Ceará, Maranhão e Alagoas, podemos nos perguntar, como muitos colegas dialetólogos e sociolinguistas também o fazem, o que é regional, o que é popular, o que é a criatividade não só dos autores, dos seus personagens, mas do povo em geral, a utilizar a sua linguagem para se comunicar, para se expressar, para a afirmação do eu ou como função estética. As respostas a essas questões são muitas vezes difíceis, se não ambíguas, pois o homem usa sua linguagem com todas as suas funções, intercalando-as, mesclando-as, dando maior ênfase ora a uma, ora a outra, mas sempre partindo da sua realidade, realizando adaptações que têm uma motivação muito específica com o objetivo final de transmitir aquilo que deseja, criando e ou modificando sua linguagem para atingir esses objetivos. A análise dos exemplos aqui apresentados mostra de forma clara as relações existentes entre lexicologia e lexicultura, a fraseologia, representando cada uma delas a língua, a sociedade e a cultura, reforçando, contudo, que a língua é o elo de ligação entre elas por se reportar igualmente à sociedade e à cultura. A visão de mundo, as crenças, as ideologias e as formas de expressão dessa sociedade com sua cultura são transmitidas de geração a geração pela língua falada
e ou escrita, tornando evidente que a língua representa e guarda as marcas sociais e culturais daquela comunidade que a utiliza. É isso que eu tinha para dizer a vocês. Fico agora à disposição, se vocês quiserem perguntar alguma coisa, e também dizer para o pessoal que está organizando esse evento, se quiserem que eu mande essa conferência para vocês passarem para os alunos, para o pessoal que está participando do encontro, eu posso mandar pelo e-mail, e você já tem acesso direto a esse texto. Muito obrigada pela atenção. Muito obrigado, professora Socorro, pela essa fala maravilhosa aí. Muitos elogios aqui das pessoas aqui nos comentários, né? E eu só queria agradecer a senhora, né, em nome do evento, né, por essa fala maravilhosa aí proferida. Laiane. Muito obrigada, professora. Foi uma fala muito rica, assim como o Gabriel havia dito. Exemplos riquíssimos, exemplos que a gente, ao ler um livro de literatura, a gente nem percebe que tem toda aquela riqueza de detalhes ali. Muito obrigada mesmo, professora. Aqui nós temos bastante elogios, parabéns. A Carol Nascimento diz parabéns, professora. Gente, aqui o Silvio. Posso falar um pouquinho? Sim, claro, professora. Oi, Silvio, que cachorrinho mais lindo, Silvio. Ouvi a professora. Está aprendendo linguística, viu? Faz elogio, seu cachorrinho. Vai sair do aí. Sobretudo fraseologia, né, professora? Pois é, não. Quando a gente ouve assim, falando de fraseologia, Nordeste é Nordeste mesmo. Muitas dessas expressões, né? Nós usamos aqui em São Luís, né? Ah. Hoje, os jovens, professora, eles têm, assim, mais dificuldade de entender isso, né? Não são todas as pessoas que entendem essas falas, mas nós usamos muito isso, né? E à medida que nós vamos falando, sempre vamos explicando, né? Porque tem uns que não entendem realmente. Acho que a questão da internet, a questão, assim, de parar para pensar, assim... para eles, porque hoje tudo é fast food, né? Porque é um entendimento, né? Imagina falar de o novilho que está nascendo o chifre, né? Então, são expressões assim, bem, bem familiares, muito familiares para nós nordestinos, né? E esses autores que a senhora escolheu como corpos aí são divinos, são realmente representantes, né, dessa linha de fraseologia que ímpar do Nordeste, né? Quero falar com o Marinaldo. Marinaldo, você está com os olhos muito ruins para a sua vista. Dizendo que eu estou com o mesmo aspecto. Meu filho, eu estou com 80 anos, telinha toda, viu? Viu, Marinaldo? A cabeça continua ótima, graças a Deus, bem jovenzinha. Mas o meu semblante, meu filho, já está muito para lá do que para cá. Está mais para lá do que para cá, viu, Marinaldo? Obrigado pela sua atenção, viu? Pelo seu carinho. O importante é a cabeça, né? Tá boazinha. Graças a Deus. Graças a Deus. Seja Deus, é. Eu também não vejo tanta velhice na senhora, professora. Eu não vi. Pois é. Mas o que mantém a gente viva é justamente estar ativa, né? Então, ontem participei de uma banca de mestrado. O pessoal de Libras, viu, minha querida? O pessoal de Libras, uma menina que fez a dissertação sobre Libras, linguagem de Libras. Ela traduziu um folheto, uma revistazinha feita pelo americano em Libras, e ela traduziu para o português. Muito interessante o trabalho, né? Então, essa foi essa defesa ontem daqui, eu já fui apanhando, né? A semana passada saiu um livro meu sobre Zé Lins do Rego, um livro de 441 páginas. E estou aqui trabalhando fortemente num dicionário de Augusto dos Anjos, que já está com mais de 200 páginas. Então, graças a Deus, eu estou trabalhando, continuo firme e forte, trabalhando de graça na Paraíba, trabalhando de graça no Ceará, né? No Ceará eles me pagam passagem e hospedagem, mas eu não ganho nenhum tostão. Menos na Paraíba também. Me aposentei, dou aula de graça na pós-graduação, mas com o maior prazer, tenho meus orientandos. Esse ano eu tive 9 candidatos para ser orientando meu. 4 de doutorado e 5 de mestrado. Ainda vou fazer a seleção, porque eu não posso ficar com 9 de uma vez só, né? Então,
Isso aqui me mantém viva. E eu faço com o maior prazer, aceito os convites. Às vezes meu filho diz, mãe, você não dá não a ninguém. Não, não dou não. Primeiro porque acho um desrespeito alguém convidar e você dizer, não, não quero, não posso, né? Eu não faço isso nunca com ninguém. Me convidou, eu aceito, certo? Depois é isso que me mantém viva e estou feliz da vida. Tá certo? Verdade. Parabéns, Preciosa. Muito prazer tê-la realmente nesse evento. A brilhantou esse presente com essa palestra. Foi um presente, uma fala muito exitosa, né, em relação a essa convivência nossa, que às vezes nós, muitos alunos passam despercebidos, mas quanto valor tem para nós estudarmos, né? Senhora, anotando assim, os autores que a senhora tem citado, assim, diversos assim, do meu conhecimento, quer dizer, muitos autores que se debruçam, né, para trabalhar essas questões, e pois eu acho que a senhora abre portas aí para muitas pesquisas, né, para os nossos alunos. Esse é o projeto que eu tenho, na Universidade Federal da Paraíba, justamente, que é de revitalização dos autores nordestinos. E as últimas dissertações de tese minha, são, orientando por mim, são sobre autores regionais. Porque a gente não pode deixar morrer, não. Porque a gente lê ou falar nos grandes autores do Brasil todinho e os nossos. Nós temos gente do mesmo nível de qualquer um, do Rio, de São Paulo, de qualquer parte do Brasil. Então, nós temos gente muito boa que nós não podemos deixar cair. Deixar principalmente para a turma jovem que está na universidade, precisa conhecer esses valores e dar o maior valor e dar o maior prestígio para esse tipo de autor regional. Esse é o projeto que eu tenho na UFPB, estou fazendo trabalhos muito interessantes. E aí, pois é, Cláudio, que bom. Estou aqui na luta, tá certo? E como eu falei, se vocês quiserem, eu posso mandar para a Laiane, pela internet, o texto completo dessa conferência, e aí vocês podem passar para o pessoal todinho do evento. Eu desejo muito sucesso no evento de vocês, boas conferências, boas palestras, certo? E é muito importante fazer esse tipo de evento, mesmo nessa calamidade que está acontecendo no mundo inteiro, né? Mas a gente não pode parar, tem que continuar, que a luta, como diz o seu Lula, a luta continua, né? Então a gente tem que ficar ativo, mesmo nesse tempo horrível. Principalmente nesse tempo horrível que a gente tem que ficar ativo, né? Para não morrer mais depressa. Com certeza, professora. A gente agradece. E tem algumas perguntas a senhora pode colocar para a senhora? Pode, sim, pode. Ah, certo. Deixa eu só localizar aqui. Enquanto a senhora estava falando, né, surgiram alguns questionamentos, né? Então, eu vou localizar aqui. Ó, a da Fernanda. Não. A senhora consegue ler ou quer que a gente leia para a senhora? Não, eu leio aqui mesmo. São exemplos, são expressões idiomáticas. Se será que sobre alguns que tiveram origem do período do escravo, caroço, nesse angu, escravizado, galera. São expressões idiomáticas, sim. São fraseologias, certo? Umas são mais diretas, digamos assim. Outras você tem que interpretar, né? Por exemplo, você diz arroz de festa, né? Nem todo mundo sabe o que é arroz de festa. Né? Então, é aquela pessoa que vai para tudo quanto é festa, então chama arroz de festa. Então, esse é um tipo mais específico de alguma região, de algum autor. Né? Mas as outras. Tá com cabelo em pé. Então, esse aí todo mundo conhece. Estou com cabelo em pé, estou com medo, estou apavorada, estou com cabelo em pé. Então, há essas expressões idiomáticas e essas fraseologias são mais diretas, você entende logo, pelo contexto, pelas palavras que estão aqui, porque. Está com o cabelo em pé. O que é que tem a ver? Eu estar com meus cabelos em pé. Não, o cabelo em pé porque eu estou com medo. Se acontecer alguma coisa, estou com os cabelos em pé. Então, você tem que interpretar isso aí. Não pode ser pela palavra que está lá, o cabelo ou em pé. Cabelo em pé não me diz nada. Mas a expressão cabelo em pé, eu estou com o cabelo em pé. Estou morrendo de medo, estou apavorada com essa história. Certo? Então, tem isso. Então, tem umas que são muito diretas, que você entende logo, e outras que não. Você vai ter que procurar para saber. Como é que é essa? Às vezes, por exemplo, essa arroz de festa, eu vim saber pelo Maranhão. Né? Eu não sabia dessa arroz de festa, certo? Então, esse tipo de coisa você vai aprendendo e é típico de determinadas regiões, de determinados grupos sociais, né? Então, é importante. No Ceará, quando a gente estava fazendo o mestrado, quando iniciamos, aí a professora Mônica foi contar uma história para nós e falou que alguém tinha... Ah, ela gosta de botar boneco. Aí ficou todo mundo se olhando. Botar boneco.
Taboneca é bem típico do Ceará. É. O taboneca é você ficar se metendo. Eu estava se metendo, está botando boneco, né? Então, o taboneca é bem típico do Ceará. É verdade. É. É. Tem uma outra pergunta aqui também da Fernanda. Né? Bom, você vê o seguinte: você tem o léxico, é o conjunto de todas as palavras, vocábulos de uma língua. Né? Lexema é cada palavra. Se eu digo boa tarde, eu tenho dois lexemas: boa e tarde. Agora, o conjunto, tudo aquilo que você falou aqui, tudo está no léxico. O léxico, você, por exemplo, nem dicionário nenhum, de língua nenhuma, engloba todo o léxico. Porque a cada momento você cria uma palavra nova, você esquece outra palavra mais do tempo antigo. Então, o léxico é aquele conjunto de palavras de uma língua que você não tem conhecimento todo. Quem é que sabe quantas palavras tem na língua portuguesa? Ninguém sabe, certo? E o léxico é esse todo, esse conjunto. Agora, o lexema são as partes que vão constituir o léxico, certo? São as palavras, chama lexema. Aí você vai ter, além desse lexema, você vai ter a lexia, você vai ter, são detalhes das definições que você tem, mas o conceito de léxico é o todo da língua, e lexema são essas partes, são essas palavras que constituem esse léxico da língua. Certo, acho que ficou bastante claro, professora. Obrigado. Tem uma outra pergunta aqui, do Silvio. Bom, Silvio, ato linguístico é outra coisa maravilhosa que existe no mundo todo e que no Brasil tem agora o grupo, agora não, 20 anos que estamos trabalhando com ato linguístico do Brasil. Já saíram dois volumes, estamos terminando, fazendo, aprontando agora o terceiro e o quarto. Né? Agora, se você quer saber como fazer cartas, existe um programa feito pelo menino lá do Paraná. Eu não sei assim de qual, mas eu posso mandar para o pessoal aí, ou se você me der o seu e-mail, eu mandar, que tem um programa que ensina a fazer cartas, certo? É relativamente simples. Para quem sabe mexer com computador, é relativamente simples. Porque quando eu fiz o meu ato aqui em Vista Paraíba, foi publicado em 1982, publicado em 82, as cartas eram feitas tudo na mão. Eu fazia os desenhinhos dos estados da Paraíba, ia marcando ali onde é que estavam aquelas palavras, as coisas, foi tudo feito na mão, né? Mas aí, hoje em dia, já existem os programas. Esse menino lá do Paraná, que é muito bom, né? Ele fez um programa excelente para fazer carta linguística, diretamente lá no computador. Quer dizer, você faz a pesquisa, claro, faz todo o levantamento, né? E depois, então, você vai fazer as cartas, vai colocar, por exemplo, cada palavrinha no lugar onde ela foi falada, né? Se foi homem, se foi mulher, se foi jovem, se foi idoso, né? se foi escolarizado ou se foi ensino superior. Então, você tem todos os primeiros, os critérios todos para fazer o levantamento. Né? Tem que fazer um projeto todo direitinho para ver o que é que você vai ver. Né? Qual o tipo de informante que você vai ver, quais são as localidades que você vai fazer. Feito esse levantamento, tudo pronto, você faz a transcrição, claro, e aí você tem pode ser cartas fonéticas, você pode ter cartas léxicas, né? Você pode ter cartas morfossintáticas, e aí vai. Então, aí existe esse programa desse menino lá do Paraná, que é muito bom para fazer cartas, cartas de ato linguístico. E ato linguístico é uma coisa muito importante que tem que ser feito. Né? O grupo do Maranhão, do professor Conceição, do professor Mendes, estão fazendo o ato linguístico do Maranhão. Né? Então, elas são da equipe do ato linguístico do Brasil também. Então, é um trabalho que não pode parar, não. É muito bom, a gente tem que registrar antes que desapareça. Porque hoje você entra, você vai aí no meio do mato, você tem as antenas de televisão, para aquelas carrinhas, às vezes é só uma cabana, mas tem uma antena de televisão. Então, está ouvindo a fala de todo mundo do Brasil e do exterior, de onde for, e vai perdendo a sua fala regional, a sua marca regional de falar. Então, o ato linguístico, entre outras coisas, tem esse objetivo, é de resgatar, de manter essa linguagem de todas as regiões do país, por exemplo. Certo? Então, é muito importante o ato linguístico. Certo, professora. Professora, eu tenho aqui uma pergunta, né? Enquanto eu estava ouvindo a senhora falar,
Nessa palestra, a senhora falou, né, falou de fraseologia por meio de dados, né, recolhidos de obras literárias, né? Mas eu também já vi conferências sua falando também desse aspecto, mas em corpos de atlas. Eu queria que a senhora comentasse um pouco sobre as particularidades de cada um desse trabalho, né, com a fraseologia no corpo de atlas e também em obras literárias. Olha, a fraseologia no corpo de atlas tem um trabalho muito importante feito pela professora da Bahia, que ela publicou esse livro, sobre justamente vendo as fraseologias no Atlas Linguístico do Brasil, no corpo já do Atlas Linguístico do Brasil. É? Então, é tal coisa, uma coisa é você pegar um autor que já está prontinho ali, você só vai copiar e ver os exemplos e fazer a significação, etc. E tal. Outra coisa é você pegar o corpo de Atlas Linguístico, que é muito grande, né? Você tem que ouvir muito, para poder ir dali retirando as expressões idiomáticas, as fraseologias, para poder você fazer o seu trabalho, né? Dá mais trabalho, né? mais mão de obra fazer fraseologia em atlas linguísticos, é mais mão de obra. Mas é um trabalho também muito importante, que não pode deixar, não pode se perder essas coisas, não. Entendeu? A nossa preocupação, justamente, nessas pesquisas, é não deixar a coisa se perder, é fazer com que vocês, alunos, vão para a estrada, vão para a rua fazer pesquisa, né? E registrar isso antes que desapareça aí pelos meios de comunicação de massa. Não só a televisão, mas principalmente a internet hoje em dia. Essas redes sociais têm muita novidade, muita coisa. E aí a juventude vai adquirindo tudo isso e vai esquecendo das coisas da sua fala, da sua família, da sua região. Isso é uma coisa que a gente tem que ter muito cuidado para que isso não aconteça totalmente. Certo? Obrigado, professora. Laiane, alguma questão? Não tenho nenhuma questão, não. Só mesmo elogios à professora, porque é muito interessante esse trabalho com fraseologismos e a riqueza de detalhes, a riqueza de informações que nós temos. Só meus agradecimentos mesmo à professora. Oi, Patrícia. Obrigada, Patrícia. Professora Ana Lúcia, a senhora gostaria de colocar alguma coisa? Só agradecer mesmo por mais um enriquecimento, né? Cada vez que nós ouvimos a professora Socorro Aragão, a gente sempre tem luzes para caminharmos. Então, assim, sei que vocês tiveram assim como eu, né? E eu gosto muito, então, esse trabalho de fraseologia, eu não tenho nada publicado sobre, mas eu tenho muita coisa anotada, não sei se a professora se lembra, quando a gente fazia, eu acho que era o doutorado, eu anotei muitas, e uma vez eu cheguei a mostrar meus rabiscos, porque como eu tenho muita influência da Baixada Maranhense, a minha mãe que era da Baixada, então eu tenho muita coisa anotada. Então, cada vez que eu escuto, né, uma palestra sua com essas teorias, com essas posições, eu fico com vontade de pegar esse trabalho e dar caminhada nele, né? Pega o exemplo e faça na sua região, faça a sua linguagem pessoal, viu? Tá certo? Eu espero sempre que eu faça uma conferência ou quando eu dou uma aula, eu digo assim, gente, se serviu para alguma coisa que eu falei, vão em frente, faça aí na sua região, faça com seu grupo social, qualquer, né? Então, aí você tem um pano para as mangas, por exemplo, fazer com adolescentes, a linguagem de adolescentes é muito rica. Tem muita novidade, tem muita fraseologia, tem muito neologismo. Então, tem coisas assim, maravilhosas para você trabalhar. Material não falta, é sentar e fazer. Fazer. Muito prazer, muito bom estar com a senhora. Obrigada, eu que agradeço mais uma vez, o convite, agradeço mais uma vez a atenção de vocês, espero que vocês tenham gostado. Claro, vocês não vão dizer que não gostaram dessa velhinha chata, né? Espero que vocês tenham gostado e que me convidem outras vezes, que eu tenho o maior prazer em atender os convites, principalmente do Maranhão, com quem eu tenho uma ligação muito afetiva, além da ligação profissional, né? Eu tenho uma ligação muito afetiva com o Maranhão. Espero, então, inclusive, voltar lá assim que passar essa doidice todinha dessa coronavírus aí. Queremos vê-la, com certeza. Tá bom, queridos, então, obrigado. Uma boa tarde para vocês. Tchau, tchau. Agora vou tomar meu cafezinho. Agora vou tomar meu cafezinho com meu maridinho que está ali. Professora,
Então, a gente agradece muitíssimo a sua palestra. Agradecemos também a professora Ana Lúcia pela disponibilidade. Né? Agradecemos também os nossos intérpretes, a Laís e a Josiane, também pela disponibilidade em fazer esse trabalho maravilhoso para que a palestra também tenha acessibilidade. Né? Então, obrigado a todos aí que assistiram o evento. E, Laiane? Só tenho novamente que agradecer a professora Socorro Aragão, a professora Ana Lúcia, pela sua disponibilidade, as meninas também do intérprete de Libras. Gostaria de dizer também que a gente, enquanto pesquisador e membro do Alima, nós também gostamos muito da senhora, professora. Tá bom? Então é isso, gente. Boa tarde a todos. Todas. Boa tarde a todos. Até uma próxima oportunidade, né? Se Deus quiser. Tchau, tchau. Boa tarde. Tchau, um cafezinho para a senhora. Tchau, tchau. Vamos ver também. Tchau, tchau.